Ou melhor, cada noite é uma história diferente. Vindo dali ou da cola, lendo ao Corão ou a Torá. Eu tenho da Europa das areias quentes, de um leite a roupa contra os correntes. Vamos parar! Quando Sara dança e balança, alá, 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 meu bom alá. Eles já estão de pé, mas choram de igual. Só que eles são parentes. E formam até casal.